E aí galera, Filipão na área com mais uma dica de FIFA 23. Vamos ver como se defender no jogo e tem uma dica sensacional para quem ficar até o final do vídeo. Já começamos esse vídeo com uma parte muito importante que é um segredo que a gente tem no menu do jogo. Então, como que funciona? Pessoal, a gente está aqui e a gente vai arrumar o time, que é o seguinte, que é a instrução para o jogador. Então os laterais você vai colocar para ele ficar na defesa, o seu lateral direito e o lateral esquerdo. Por que que a gente faz isso? Para a gente ter aquela linha de 4 e a gente evitar que a gente tenha aquelas famosas avenidas nas laterais, para que os nossos jogadores não tomem bola nas costas. Então, essa configuração no menu ela é importantíssima para que a gente consiga fazer aquele sistema defensivo bem eficiente. Agora que você tem a segurança que sua zaga vai estar bem postada, vamos para o comando da marcação, que é o seguinte. A gente vai utilizar o comando cercar. Então a galera do PlayStation, a gente vai cercar com L2 mais R2, utilizar esses dois botões. Combinado, galera? E já para o pessoal do Xbox é o LTRT. Então, como que funciona a marcação no FIFA 23? Você tem que fazer a marcação utilizando o seu volante. Seja o seu primeiro volante, que é desejável que você utilize ele, porque ele tem melhores stats de marcação, tem aquela característica, mas também você pode utilizar o segundo volante. Então você vai usar o comando de cercar para que você force o erro do seu adversário. Então tome o cuidado para você não abrir a zaga. Utilize os seus volantes, porque o que vai acontecer? Sua linha de 4, você já postou ela, você postou ela direitinho, você já deu a instrução, então ela já está garantida. Então você vai utilizar os seus volantes para que eles roubem a bola. Mas detalhe, não é só o comando cercar, aí a gente vai aprofundar. Mas a primeira ideia que você tem que saber é que você tem que pegar o volante e utilizar ele para cercar. Aí a gente vai para o pulo do gato, que é como que a gente vai pegar o volante. Se você estiver gostando do vídeo, vamos marcar aquele golaço, deixando aquele like e se inscrevendo no canal. Então agora a gente vai para a principal parte do vídeo, né, que é o segredo da marcação, que é o seguinte. Não basta você, fiz a configuração inicial e eu sei que eu tenho que usar o volante para marcar. Agora eu sei tudo. Aí na hora que você vai ligar o videogame, vai jogar e você vai pegar o controle e falar assim: "Nó, cadê o volante? Como é que eu coloco pro volante? Eu vi o vídeo do Filipão, como é que eu vou pegar ele?" Aí você fica todo perdido. Não, então agora eu vou dar a dica, porque a parte mais difícil é você pegar o volante. Então é o seguinte, você pode apertar o botão L1, que é aquela troca de cursor automática. Só que essa troca ela não é tão boa. Então também você vai falar assim: "Ah, eu vou trocar para analógico." Beleza, é trocar no analógico. Só que se você ficar mexendo no analógico de qualquer jeito, não vai chegar no volante. Então a dica que eu dou é que, por exemplo, você vai estar com comando no seu atacante, por exemplo. Então joga tudo para a esquerda, o analógico direito para a esquerda. Você joga ele todo para trás, que ele vai chegar no seu zagueiro. Aí você joga um para frente, quem que está na frente do zagueiro? É ele, o volante. Então a ideia é essa. Quanto mais rápido você conseguir chegar no volante, aí sim você já começa a usar o comando cercar, aí você vai chegar nele, porque muitas pessoas param no vídeo ali em descobrir que você faz a linha de 4, aí você acerta essa marcação ali, sabe que tem que usar o volante, mas aí começa a apanhar nessa troca de cursor. Então é importante ficar treinando. Então a dica que o Filipão dá também é o seguinte: marca uma pare ali com seu amigo e joga a bola toda hora ali, ó, pro campo de defesa dele. Ele vai construir jogada, então você vai treinar toda hora essa marcação. Jogar pro volante, então seu amigo vai toda hora te atacar e você vai tentar defender. Então essa é uma dica muito válida. Então, pessoal, pra gente pegar um exemplo concreto e finalizar essa questão da marcação, é o seguinte. Você vai ter sua linha de 4 bem composta, aí você vai buscar o seu volante e você vai ficar cercando, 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 até que o seu adversário erre e você pegue a posse de bola e construa a sua jogada. Galera, então a consideração final do Filipão sobre essa questão da marcação é o seguinte. É com muito treino que a gente vai alcançar, né, essa melhoria. Vem de fato com o tempo, porque é bem difícil adaptar a marcação do jogo. Infelizmente ela tá mais difícil, né? Então a gente tem que melhorar essa questão. E esse vídeo, ele apesar de já ter muito conteúdo, aí para não ficar confuso,
vai ter uma parte 2 que eu vou deixar aqui, ó, na descrição do vídeo. Também vou fazer um comentário ali, ó, deixando o link do vídeo, porque além desses segredos que eu revelei para você, tem também uma coisa que os pro players utilizam na marcação, que ela é muito importante e é muito conteúdo para a gente absorver. Então vou deixar para um próximo vídeo e você está 100% convidado para assistir esse vídeo. Combinado, galera? Então, se essa dica te ajudou, lembre-se de deixar aquele like e se inscrever aqui no canal Dominada de Crack, porque aqui nós temos as melhores dicas de FIFA 23. Então, em breve, novas dicas estão no ar. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!